Atraído pelos ensinamentos iluminados, Camilo desejava saber mais sobre o caso de Jerônimo Silveira. Se me é permitido saber, irmão Miguel, quais serão as novas tarefas destinadas ao nosso amigo? Trata-se de raciocínio simples, Camilo, ao alcance de todo aprendiz aplicado. Quando na sociedade terrena praticamos crimes irremediáveis, ao voltarmos à pátria espiritual, devemos nos preparar para o retorno ao teatro das novas existências. Objetivo? Repetir o passado, mas operando de modo contrário àquele em que fracassamos. Partindo dessa regra, no caso de Jerônimo, nós o veremos novamente às voltas com a ruína financeira, a desonra comercial, com a pobreza, o descrédito, motivos estes que no passado o levaram ao suicídio. Permite-me completar o raciocínio, meu amigo. Seja bem-vindo, Dr. Carlos. Esclareça-nos com a luz de suas palavras. Para que o espírito de Jerônimo evolua, sua ruína financeira será imprescindível na próxima reencarnação, mesmo com os esforços honestos que fará para evitá-la. Ele não deverá se deixar envolver pela negligência cometida antes, depredando em prazeres mundanos as dádivas materiais concedidas por Deus. Restará, no entanto, o grave impasse criado com a família, a quem abandonou em situação difícil, fugindo ao dever sagrado de lutar para defendê-la. Mas como Jerônimo conseguirá ajudar a si mesmo? De que maneira reagirá às tentações que o provocaram na vida passada? Contará com uma fiel aliada, a consciência, que o aconselhará no desempenho da própria reparação, de acordo com seus próprios sentimentos, pois ele possui livre arbítrio. Os dramas que irá viver, no entanto, serão aumentados por um grave estado de saúde orgânica e moral. Males indefiníveis que a ciência dos homens não saberá remover, porque serão efeitos danosos do suicídio cometido na última encarnação. Pela experiência que tenho, posso adiantar alguns desses tristes efeitos. É possível que até mesmo a surdez e uma paralisia parcial que afete a visão venham a marcar sua futura condição de encarnado. Infelizmente, assim o será, meus filhos. Jerônimo preferiu matar-se dilacerando o aparelho auditivo com uma arma de fogo. Como sabem, o perispírito também se ressente com a brutalidade do suicídio e irá modelar o futuro corpo que padece mentalmente dos mesmos prejuízos. A visita ao isolamento chegava ao fim. Camilo e seus companheiros despediram-se de Padre Miguel com as lágrimas a brotarem nas pálpebras. Abraçaram Jerônimo e saíram, penalizados com a gravidade da situação que o oprimia. Um pequeno veículo esperava-nos à frente do portão principal, ligado à imensa ponte levadiça. Saímos para o extenso campo colorido de açucenas, enquanto o nobre Dr. Carlos dizia: devem encerrar esta série de visitas com uma rápida passagem pelo departamento de reencarnação, pois dentro de alguns dias realizarão o sonho antigo de rever a pátria e o velho lar. Uma profunda amargura invadiu nossos corações enquanto atravessávamos aquela ponte. E não pude conter a emoção, traduzindo as impressões de todos os meus pobres companheiros. Adeus, pobre Jerônimo. Não sei se ainda nos veremos antes que a grande jornada nos separe. Que o Todo-Poderoso perdoe o seu espírito, iluminando com a clemência divina a estrada por onde caminhará, rodeado de armadilhas e decepções. A sua história é também a nossa. Quando o bondoso irmão Miguel de Santarém nos narrava os seus problemas, amigo Jerônimo, eu bem percebia que ele desejava avisar-nos sobre as dificuldades que igualmente nos esperam. O departamento de reencarnação ficava localizado na parte extrema da colônia espiritual Maria de Nazaré. Na manhã do dia seguinte, os aprendizes acompanhados dos doutores de Canalejas
chegavam às proximidades de suas instalações. Não compreendo, Dr. Carlos, quando diz que este departamento faz divisa com as regiões propriamente consideradas espirituais. Basta raciocinarmos, meu amigo, que tanto da região inferior como da regeneradora batem a esta porta frequentemente grupos de espíritos pretendentes à reencarnação. Acompanhe-me. Vamos dar um passeio pelo local. Este importante núcleo é composto de 6 seções, todas exercendo funções importantes e interligadas. São elas: recolhimento, análise, programação das recapitulações, pesquisas, planejamento dos envoltórios físico-terrenos e laboratório de restringimento. Que organização fantástica! Poderemos visitar todas as sessões? Nem todas, professor Belarmino. As sessões 2 e 6 são gabinetes secretos, inacessíveis aos visitantes. Coisa rara! Pareço ver ao longe algumas mulheres. Sim, Camilo, o elemento feminino está sempre presente por aqui. Grande parte dos funcionários é composta de espíritos que reencarnaram diversas vezes em corpos femininos. Venham, vamos entrar. Já estão todos credenciados. Ao transporem os limites demarcados por gigantescas muralhas... Ah, que surpresa! A luz do sol! Há 4 anos não contemplamos tons tão coloridos. Estou impressionado. Mas que metrópole movimentada! Que edifícios maravilhosos! Jamais vi na Europa civilização como esta. Se repararem bem, verão que a civilização hindu impera nessas avenidas, meus caros. A Índia, para vocês, ainda lendária, surge aqui para convidá-los à meditação, ao cultivo sagrado da espiritualidade. Camilo e seus companheiros sentiam-se bem. Emoções promissoras induziam suas almas ao reconforto e à esperança. E para realçar nossa satisfação, Ivone, tínhamos o sol formoso com sua luz dourada, reunindo nas mesmas expressões de beleza parques, jardins, lagos e cascatas cintilantes. Que belo edifício é esse, Dr. Roberto? É a sede do governo deste departamento, meu caro João. Entremos. Irmão Demétrio, o gentil governador, concedeu aos senhores um instrutor local. Ah, ela está logo ali. Venham, meus amigos. Ela? Bom dia, Rosália. Bom dia, senhores. Bom dia. Sejam bem-vindos ao departamento de reencarnação. Bom dia, mas nosso instrutor local... Sou eu mesma e estou à disposição para quaisquer esclarecimentos. Mas uma mulher e ainda tão jovem? Sim, Camilo. Eu não disse que o elemento feminino estará sempre presente por aqui? Algum problema? De modo algum, Dr. Carlos, de modo algum. Confesso que fiquei mesmo surpreso. Mas estou satisfeito com nossa nova instrutora. Ainda mais se minhas suspeitas forem confirmadas. Sim, meu caro Camilo. Rosália nasceu e viveu em Portugal sua última existência. Ora, mas então é mesmo nossa compatriota? Reconheço o espírito lusitano à distância. Pois muito bem. Creio que estão em boa companhia. Até breve, meus amigos. Estão agora os cuidados de Rosália. Bom dia a todos. Nos encontraremos logo mais. Bom dia. Bom dia. Caros amigos, antes de tudo, gostaria de dizer que estou extremamente grata por contribuir com a sua instrução. Sinto que um louvável desejo de aprender floresce em suas mentes. No entanto, ainda não posso apresentar quaisquer congratulações, pois seriam prematuras. Espero antes, para os senhores, a inspiração misericordiosa do alto, ajudando seus espíritos a progredir. Muito obrigado. Certamente aprenderemos muito neste departamento. Os aprendizes seguiram caminhando por uma das magníficas avenidas arborizadas,
enquanto funcionários apressados iam e vinham. Conforme verificarão, ninguém que esteja acolhido neste instituto e necessite retornar ao fardo carnal poderá fazê-lo sem antes ingressar em nosso departamento, o da reencarnação. Pelo pouco que ainda sabemos, Rosália, aqui existem várias sessões diferentes. Quanto tempo um pretendente à reencarnação deve permanecer neste departamento? O estágio varia de 1 a 2 anos, dependendo de seu estado. Diariamente comparecem aqui espíritos ansiosos por repararem o passado, cuja lembrança os desespera. Desejam rever os dramas íntimos a fim de conseguirem vencer o remorso que lhes tortura a consciência. Pobres criaturas, fantasmas sangrentos de si mesmos, presos ao resultado desonroso do suicídio. Bom dia, meus amigos. Bom dia. Como estão todos? Romeu e Alceste, bom dia. Bom dia. Fico muito grata por seu auxílio na instrução dos novos aprendizes. Nós é que agradecemos, Rosália. Na condição de assistentes, quanto mais ensinamos, mais aprendemos. É muito bom rever os jovens amigos. Melhor ainda é notar que os senhores encontram-se mais dispostos e esperançosos por dias melhores. Como eu ia dizendo, ao obter o consentimento do templo para a reencarnação, o pretendente apresenta-se à chefia deste departamento, sendo encaminhado primeiramente à sessão do recolhimento. É permitido sabermos o que ocorre nesta sessão? No recolhimento, o espírito será registrado de acordo com seus novos objetivos na Terra. Ele será admitido em nosso internato, sob os cuidados de guias fiéis que, a partir daquela data, o acompanharão durante toda a sua jornada reparadora na esfera terrestre. Resolvido o primeiro problema, o espírito reencarnante será recebido pelos técnicos da sessão de análises. O objetivo é estudar as suas características, detalhando toda a sua psicologia. Sua alma, seu ser, os limites mais remotos da consciência serão investigados por esses criteriosos operários de Deus. Nessa fase, o paciente é induzido magneticamente a expor o passado, a desdobrar as páginas do livro imenso da alma. Talvez não saibam, mas todas as criaturas trazem a história de si mesmas impressa em marcas indestrutíveis nos labirintos da alma. Somos todos capazes, meus amigos, de revivê-las em detalhes e oferecê-las a outros para que possam examiná-las, quer estejam presas ao corpo carnal, quer estejam livres dele. E quanto aos asilados do manicômio? Estes, infelizmente, Mário, reencarnarão tais como se encontram. Não será possível tentar nada a fim de beneficiá-los, a não ser o retorno ao estágio carnal. Será este o tratamento imposto à correção geral de suas vibrações, criando oportunidades para novas tentativas no futuro. Mas nada poderá ser feito além disso. Meu caro João, essa terapia, balsamizada pelas preces que serão enviadas a favor deles, é tudo quanto no momento aqueles infelizes obterão. Mesmo com o grande desejo que temos de vê-los serenos e felizes. Uma vez concluídos esses trabalhos, os mesmos técnicos farão um relatório minucioso do que verificarem, passando então o caso à sessão de programação das recapitulações. Pelo que ouviram, meus amigos devem ter compreendido que essas análises serão indispensáveis ao programa da existência a seguir. Os méritos e os deméritos do reencarnante, as quedas mais graves do passado e que deverão ser reparadas com maior urgência, o enredo, enfim, da nova existência, será estabelecido através dessa investigação. Impressionante! Jamais imaginei que existissem trabalhos tão detalhados no além-túmulo. É preciso esclarecer, porém, que este serviço tão importante é dividido em duas partes bem diferentes. Quando o pretendente à reencarnação provém dos hospitais ou da torre, da região inferior da colônia, o trabalho será difícil, até mesmo torturante para o próprio operador. Por outro lado, quando o espírito provém da região regeneradora, dos locais destinados à reeducação, será necessária apenas uma simples revisão. Exatamente, Alceste.
Depois, concluído o esboço das lutas reparadoras, de acordo com a resistência moral do reencarnante, esse belíssimo trabalho será encaminhado à diretoria geral, que o examinará. Antes, no entanto, serão medidas todas as possibilidades de que disponha para a vitória. Não compreendo, Romeu. É possível prever com precisão se o espírito prestes a reencarnar obterá êxito em suas metas? Lembre-se de que, por mais que sejamos cautelosos no preparo dessas almas, professor Bellarmino, existirá sempre o livre-arbítrio. Verificamos as facilidades que deverá encontrar pelo caminho, efeito justo dos méritos anteriormente conquistados. Além disso, antecipamos, de algum modo, as dificuldades que vem a encontrar, consequência justa dos deméritos. Enfim, antes de tudo, traçamos o panorama da vida que o espera dentro da reencarnação terrena, que tanto lhe convém e a qual geralmente é desejada pelo próprio pecador arrependido. E esse é o procedimento padrão? Não existem exceções? Sim, senhor Botelho. Há casos em que serão necessárias reformas. Estas poderão referir-se tanto à diminuição das provações, retardando para o futuro a solução de certos problemas, quanto ao aumento das reparações para um período mais curto. O próprio templo, porém, só expedirá ordens para reformas quando receber a autorização superior. Momentos depois, caminhando sob as sombras dos arvoredos ao longo da Avenida Central. Minha jovem senhora, concordo em grande parte com suas afirmações, mas algo ainda me intriga. Pois então nos diga. Estamos todos aqui para aprender, senhor Bellarmino. Não posso aceitar que no além-túmulo sejam descritos minuciosamente todos os detalhes e acidentes da provação prevista. Se um reencarnado tiver que ser punido, que isso aconteça sem que seja necessário apontar na programação de suas futuras penitências. Sorrindo singelamente, a jovem serva de Maria acenou, convidando-os a subir a escadaria de um nobre edifício. Uma imponente construção, rodeada de colunas, cercada de arbustos floridos e árvores frondosas, em cujo portão se lia: Recolhimento. Não, meu amigo. O bom senso indica que a humanidade não poderá ser regida pela ignorância de uma fatalidade abominável. Fatalidade nada mais é do que o efeito causado por ações praticadas pelo homem na Terra. O enredo terrestre no qual o ser humano viveu, distante do bem, da moral e do dever, ou do além, como espírito desnorteado da lei. Pois, na verdade, é ele mesmo, através dos atos bons ou maus que pratica, quem determina a natureza do próprio futuro. Eu creio que a fatalidade existirá, se assim o quiser. Não inconscientemente, reduzindo a humanidade a um mero joguete, mas como sequência lógica, corretiva, dos crimes que comete pelo uso indevido do próprio livre-arbítrio. E por tratar-se de um corretivo, caro professor, a penitência desaparecerá no momento em que se corrigir sua causa. Ou seja, o traço inferior da maldade. Mas desse modo, havendo livre-arbítrio, por que vigiar, planejar, passo a passo, dia a dia, as atividades do delinquente reencarnado? Não existe tamanha vigilância. Nos programas elaborados aqui, não se incluirão os pormenores, as atividades diárias que irá realizar na Terra. Somente os pontos principais serão anotados por nós, os que constituam reparação, trechos decisivos, sequências que marcarão a lógica dos acontecimentos passados, isto é, da causa. E isso ocorrerá de modo natural, sem necessidade de acompanhamento? Estamos prontos para intervir em casos extremos. Porém, de modo geral, a própria expiação encontra-se tão arraigada na consciência do pecador que ele mesmo, sob o impulso de sua vontade livre, a cumpriria naturalmente. Convém, no entanto, que assim o façamos, porque entregue a si mesmo, o delinquente resvalaria em excessos prejudiciais, criando possibilidades desastrosas. Eu fico extremamente penalizado por essas almas.
nem mesmo nasceram e já possuem os destinos traçados. E quanta amargura viverão nesses destinos, meus irmãos? Renascerão, por acaso, somente para sofrer? Para caminhar na estrada das provações? Não, meu amigo. As capacidades que tenham para realizações meritórias serão anotadas também. E estas poderão até mesmo ser discriminadas, indicadas... Exatamente, Romeu. Pois nenhum espírito, encarnado ou não, só porque se encontre submetido às provações, será proibido de auxiliar o próprio progresso com a dedicação às causas nobres. Estará livre para devotar-se à fraternidade, ao bem do próximo. Liberdade. Esta é a questão, meus queridos amigos. O reencarnado será livre, sim, para efetuar ou não o que foi preparado nas linhas do seu futuro. E a que se comprometeu a atender antes de nascer novamente na Terra. E se, por algum motivo, ele se desviar do compromisso assumido, Rosália? Ah, grandes pesares o angustiarão mais tarde. Afinal, além de ter faltado com a palavra aos seus guias espirituais, deixou de conquistar méritos que lhe aliviariam muito o sofrimento. Como vê, professor Belarmino, não se trata de fatalidade. É simplesmente uma sequência harmoniosa de causas e efeitos. Por aqui, senhores, alguém muito especial nos aguarda. Segundos depois, ingressavam numa vasta antecâmara, cujas portas jamais eram trancadas. Aquele ambiente era muito especial, Ivone. O ingresso a todas as portas era velado apenas com discretas cortinas de suave tecido azul celeste. O silêncio, impressionante, continuava a despertar a atenção dos aprendizes. Incrível! Esse silêncio chega a me incomodar, João. Parece que não vive ninguém por aqui. Um edifício tão nobre e tão imerso em solidão. Não fosse esse aroma delicado e envolvente, eu diria até que somos os primeiros a visitá-lo. Os companheiros de Camilo continuavam a murmurar entre si, encantados com a beleza do salão, onde uma luz levemente amarelada penetrava através de arcos repletos de rosas brancas. Quanto mais caminhava, percebia que ramalhetes das mesmas flores adornavam discretamente o recinto. A partir de então, minha cara Ivone, não tive mais dúvidas. O gosto feminino inspirava a ornamentação. No canto esquerdo do salão, destacava-se uma grande tribuna talhada em meia-lua. Uma senhora de idade indefinível ergueu-se imediatamente ao avistar os visitantes caminhando em sua direção. Que a paz do Divino Mestre esteja convosco. Já esperava por vocês, meus amigos. Irmão Teócrito comunicou-se comigo esta manhã. Sim, irmã Celestina. Nossos aprendizes necessitam de esclarecimentos rápidos sobre este núcleo. A senhora poderia ajudá-los? Mas é claro, minha querida Rosália. Acompanharei os novos amigos pessoalmente pelo interior do nosso albergue. Este recolhimento que receberá todos vocês um dia. Pois não há ninguém. Sim, ninguém internado na colônia Maria de Nazaré que deixe de passar por aqui. Camilo e Mário, um tanto afastados do grupo, comentavam sobre a personagem radiante que acabavam de conhecer. É uma religiosa, sem dúvida, Mário. E repare bem naquele hábito branco. Já viu tonalidade semelhante? Está coberto por uma luz dourada. Consegue notar? Claro, Camilo. Parece a túnica de uma virgem glorificada. Meu Deus, que figura extraordinária! Mas a que congregação religiosa ela pertenceria na Terra? Nem consigo imaginar. Mas o que isso importa agora, meu amigo? Devemos somente agradecer a Deus por mais esta bênção. Essa dama encantadora, agora no mundo espiritual,
nos surpreende como uma funcionária de um instituto para a correção de suicidas. Vamos nos aproximar. Honrando o hábito humilde no desempenho das tarefas terrenas, esta nobre senhora tem agora a missão de exaltá-lo no além. Por isso, aqui, no seio desta congregação fraterna e modelar, merece dirigir uma das mais importantes sessões, como fiel cristã que sempre demonstrou ser. Venham, meus filhos, repousem. Devem estar exaustos. Antes de mais nada, gostaria de oferecer a todos uma lembrança. Gentil e bondosa, presenteou a cada um dos aprendizes, assim como a Rosália, com uma de suas belas rosas. Enquanto espírito encarnado, na época em que vivia no convento de Santa Maria, eu cultivava rosas nos momentos de lazer. Isso quando um ou outro enfermo não requisitava meus serviços. Eu falava às rosas como também às demais flores. Entendia-as, educava-as, criava-as como se fossem seres pensantes muito queridos. E divertia-me com elas e com elas confidenciava, depositando em suas pétalas perfumadas as lágrimas das minhas tristezas. É um belo e inesquecível presente, irmã. Estou certa de que todos nós guardaremos essas flores em nosso coração por toda a eternidade. Infelizmente, na comunidade, não era permitido possuir sequer um animalzinho, não. Nem um pássaro que fosse, nada. Nada que desviasse dos deveres sagrados a atenção das reclusas. Mesmo as flores, meus irmãos, não as cultivava para mim, mas para a comunidade. No entanto, eu segui as normas de Francisco de Assis. Estava certa de não haver nenhum mal em dedicar um pouco dos meus cuidados também às flores. Habituei-me a elas desde então e não só não me impediram de elevar vibrações harmoniosas aos planos do amor e do bem, como até as continuo cultivando na intensidade da vida espiritual, sem jamais esquecê-las. Sim. Vejo que continua cultivando rosas nestas regiões do mundo invisível. Sinto-me, porém, confuso. Como é então possível tal coisa, irmã Celestina?